Olá, eu sou Carla Mamona e esse é o Direto da Bolsa. Ibovespa operava em queda de 1,18% na manhã dessa segunda-feira. O principal índice da Bolsa marcava na casa dos 69 mil pontos. Já o dólar operava em alta de 0,71%, sendo negociado na casa dos R$ 3,75. Tanto a Bolsa como o dólar são impactados pelo cenário externo. A disputa comercial entre os Estados Unidos e a China tem deixado os investidores cautelosos. Na sexta-feira, os Estados Unidos anunciaram a imposição de tarifas de 25% sobre importações chinesas no valor de 50 bilhões de dólares. No mesmo dia, a China anunciou retaliação na mesma proporção. Segundo a Coin Valores, o aumento da tensão entre as relações comerciais entre os países aumenta a aversão ao risco nos mercados. Essa aversão ao risco impacta principalmente nas blue chips. Hoje, as ações da Vale caíam 1%. As ações preferenciais e ordinárias da Petrobras caíam 1,54% e 1,80%, respectivamente. Fora de Bovespa, o destaque são as ações da IMC, com queda de 5,39%. A holding, dona dos restaurantes Frango Assado e Viena, informou que seu conselho de administração aprovou a fusão com a Sapori. A união das companhias resultará em uma empresa com faturamento aproximado de 3 bilhões de reais. A operação ainda precisa da aprovação do CAD. Esse é o Direto da Bolsa. Tudo o que você precisa saber sobre mercados você encontra aqui no site Exame.